Gentlemen. Quem é? Smith, preciso agradecer por ter demitido aquele velho zelador ontem. É revigorante ver algumas caras novas por aqui. Na verdade, acho que é o mesmo zelador antigo. Mesmo. Mas como você está incrível, conte sua rotina de cuidados com a pele. Agora, minha filha Shona disse a mesma coisa. Shayna Chalmers elogiou você. Isso é enorme, senhor. Acredito que o slime de caracóis adaptados aqui na planta rejuvenesceu minha pele e tem uma forma de monetizá-lo. E por que deveríamos te ouvir? Um índice empresário. Um plano de negócios. Gentlemen, o mucilagem de caracol na beleza é um negócio de 4 bilhões de dólares dos Estados Unidos por ano. Você tem um material errado. O pessoal e a infraestrutura. Tudo o que falta é um visionário para levar este empreendimento ao próximo nível. Sim, é bastante